Ó, oh, Rui! Apanhar o coelho! Para onde? Tá? Este coelho é que deu baile, pá! Vai ser uma cadela das novas que o agarrou? Pois eu ouvi! Eu estava mesmo por cima, pá! Eu dei o tiro muito mal o primeiro, pá! E ele veio-me de frente. Isto é que foi uma estiva, pá. Eu vi-o duas, por duas vezes. Make my own, and I'm here to tell you, honey.